Mande tudo de volta ao seu pior inimigo com este clamor a São Bento e Santa Bárbara. Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus mande de volta tudo o que te é desejado e não presta. Sente que existe uma pessoa em especial que vive desejando o seu mal? Gostaria que ela esquecesse que você existe? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus acabe de uma vez por todas com esse mal que te importuna e ainda afaste de vez essa pessoa da sua vida. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, servo fiel do Altíssimo, e Santa Bárbara, testemunha corajosa do poder do céu, hoje me coloco diante de vossas presenças espirituais com o coração apertado e a alma cansada, mas com fé viva e olhos voltados ao Senhor. Não me escondo da realidade que me cerca, tampouco da maldade que insiste em cruzar meu caminho. Há um inimigo que se alimenta de sentimentos sombrios, que se ocupa em desejar minha queda, em planejar ciladas, em lançar sobre mim o peso de pensamentos destrutivos. Seus olhos me seguem com desdém, suas palavras silenciosas carregam intenções maliciosas, e seu desejo é me ver perdido, abatido, derrotado. Peço que intercedam por mim junto a Deus, que tudo vê, tudo sabe e tudo conhece, até aquilo que os lábios não pronunciam. Que nenhum olhar invejoso consiga alcançar minha paz, que nenhuma palavra contaminada de raiva encontre espaço para tocar minha vida, que nenhuma tentativa desse inimigo prevaleça diante da justiça divina. O que ele deseja para mim não encontra abrigo, porque não caminha em verdade, porque é nascido do ressentimento e guiado por ilusões. São Bento, com a cruz que carregou como escudo contra os ataques do mal, seja minha proteção quando o ambiente se enche de presenças ocultas que se alimentam de inveja. Que tua bênção repouse sobre meu lar, sobre meu trabalho, sobre meu nome, afastando todo pensamento que queira me diminuir, toda tentativa de me sabotar por trás de aparências. Assim como disseste afasta-te, Satanás, que essa mesma ordem ressoe invisível ao redor de mim, repelindo tudo que vem contra a vontade de Deus em minha vida. Santa Bárbara, que não temeu a fúria dos homens e suportou tempestades com olhar fixo no alto, esteja ao meu lado nos dias de perseguição silenciosa. Quando o inimigo me observa com rancor, quando sua mente maquina maldades, esteja tu como torre entre mim e ele, como muralha entre sua inveja e meu destino. Tu que permaneceste firme diante da violência e dos ventos contrários, cobre-me com tua presença espiritual quando me encontrar diante do olhar de quem deseja meu mal. Que o Senhor, Deus dos exércitos celestes, veja cada tentativa de me atingir e haja com justiça, não permitindo que eu seja atingido por planos que nascem no orgulho do outro. Que minha vida seja preservada da injustiça, do rancor e das energias pesadas que esse inimigo tenta lançar sobre mim. Nenhuma dessas intenções se erguerá contra mim quando Deus estiver à frente. Nenhuma seta será certeira quando São Bento e Santa Bárbara estiverem em vigilância ao meu redor. As palavras que me julgam sem conhecer, os gestos que fingem paz mas carregam veneno, os sorrisos que escondem ironia, os caminhos que ele tenta cruzar para me atrapalhar, nada disso se sustentará. Peço que meus passos sejam protegidos, que minhas escolhas sejam guiadas por discernimento, que meus dias sejam resguardados contra toda interferência invisível que parte do coração deste que me deseja mal. Ó São Bento, não permitas que ele tenha domínio sobre os lugares por onde ando, nem sobre o que me pertence. Que as tentações que ele tenta plantar em minha direção sejam estéreis. Que o ambiente onde meu nome for citado carregando más intenções se esvazie daquilo que ele tenta construir contra mim. Santa Bárbara, protege minha mente para que não me abale com as tramas que não vejo, mas que o Senhor percebe desde o primeiro pensamento. Que o sentimento do outro, dominado por inveja e despeito, não tenha permissão divina para atravessar as fronteiras do meu equilíbrio.
Que sua presença seja anulada sempre que sua intenção me atingir. Que eu nunca precise tomar atitudes que corrompam meu espírito por conta das ações deste inimigo. Que não me rebaixe ao seu nível, que não me deixe consumir pelo desejo de responder à sua amargura com a mesma moeda. São Bento, ajuda-me a manter os olhos fixos no que é puro, no que é justo, no que é prudente. Santa Bárbara, sustenta-me na fé, mesmo quando tudo ao redor tentar me derrubar por meio da inveja dele. Senhor, Deus de toda verdade, se o olhar desse inimigo me busca para me ver tropeçar, que não encontre brechas. Se sua intenção é que eu caia, que tropece em mentiras, que perca oportunidades, que seja injustiçado, que seus planos retornem ao seu próprio caminho, que seus desejos se desfaçam diante da tua luz. Que cada pensamento contra mim seja desfeito, cada intenção má se desarme, cada armadilha se feche antes de ser completada. São Bento, protege meus caminhos dos encontros forjados por este que me persegue em silêncio. Que nenhuma presença inspirada por ele tenha poder de contaminar minha rotina, minha produtividade, meu nome. Que suas palavras não encontrem eco. Que seus olhos não descubram o que ele tenta buscar em minha vida para usar contra mim. Santa Bárbara, acalma meu interior. Que minha alma não carregue a inquietação de estar sendo alvo, mas que confie plenamente na vigilância do céu. Que eu siga em paz, que eu continue em diante, mesmo quando souber que ele está à espreita. Que eu não tema, que eu não duvide, que eu não hesite, porque quem está comigo é maior do que qualquer intenção oculta. Que meu caminho esteja cercado por luz, clareza e discernimento. Que nenhum passo seja dado por impulso ou distração, que nenhum erro seja explorado por este que deseja me ver tropeçar. São Bento, que todo mal caia por terra antes mesmo de se manifestar. Santa Bárbara, que nenhuma tempestade enviada por este inimigo tenha autorização para me atingir. Senhor, vê o que não consigo ver. Protege o que não consigo proteger. Livra-me daquilo que está sendo planejado nas sombras. Que este inimigo, que me quer por baixo, me veja avançar mesmo quando tudo parecer conspirar contra mim. Que ele testemunhe, sem nada poder fazer, que minha vida segue firme porque está nas mãos de Deus. Que seu sentimento ruim se transforme em impotência diante da proteção que me rodeia. Não permitas, meu Deus, que o cansaço me domine, que a dúvida me confunda, que a raiva me corrompa. Que a inveja do outro não contamine meu coração. Que eu não me afaste da verdade, que eu não perca o foco por conta do veneno que ele tenta derramar ao meu redor. São Bento, fecha todas as portas que esse inimigo tenta abrir contra mim. Santa Bárbara, sela todos os espaços onde ele tenta entrar com pensamentos pesados. Que nenhuma influência negativa permaneça sobre mim. Que a paz volte a reinar onde hoje existe inquietação. Que a justiça celestial se manifeste com força e com verdade, porque Deus é justo e conhece todas as intenções. Hoje venho com o coração inquieto e cheio de perguntas, pedindo que vossas presenças espirituais se voltem a mim diante da inquietação que me cerca. A quem espalhe palavras que não condizem com a realidade. A quem se ocupe em espalhar mentiras, alimentar rumores e manipular a imagem que carrego diante de outros, usando a língua como lâmina, com a intenção clara de distorcer tudo aquilo que represento. A quem escolha o caminho da falsidade como se fosse arma de defesa. Quem me difama sem que eu sequer tenha cruzado seu caminho com agressividade. E mais grave do que a mentira em si é a intenção por trás dela, o desejo de me desestabilizar, de me isolar, de colocar outros contra mim, de manchar meu nome onde antes havia respeito. São palavras lançadas ao vento com veneno e malícia. São sussurros que se escondem atrás de sorrisos falsos, que fingem amizade, mas alimentam o julgamento dos que observam. São Bento, mestre da vigilância e defensor contra os males que atuam nas sombras, intercede para que nada disso se mantenha escondido. Que aquilo que é dito nas costas, com más intenções, seja exposto com clareza diante dos olhos daqueles que estão sendo enganados. Que cada mentira que esse inimigo espalha se perca no vazio da sua própria origem e que a verdade, mesmo silenciosa, encontre espaço para se estabelecer.
Santa Bárbara, tu que mantiveste tua fidelidade mesmo diante da violência daqueles que tentaram silenciar tua verdade, volta teu olhar para mim e auxilia-me diante da injustiça que estou enfrentando. Que nenhum boato me desestabilize, que nenhuma acusação forjada encontre respaldo onde houver retidão. Que a língua daquele que tenta me diminuir seja contida pelas mãos divinas, e que as palavras que ele lança se revelem pelo que realmente são, armadilhas disfarçadas de opinião, críticas disfarçadas de preocupação, falsidade disfarçada de verdade. Senhor, que o céu testemunhe tudo o que é dito em segredo para me prejudicar. Que nenhuma calúnia prospere. Que nenhuma fofoca ganhe vida própria. Que nenhum falso testemunho encontre eco entre os que convivem comigo. Que toda tentativa de espalhar dúvidas sobre meu caráter seja desfeita pela clareza dos meus atos. Que a verdade, mesmo que não seja gritada, se imponha com a serenidade de quem vive com consciência limpa. São Bento, que aqueles que escutam essas palavras falsas passem a questionar sua origem. Que as dúvidas que esse inimigo tenta implantar nas mentes alheias não se enraizem. Que os que hoje o ouvem sejam tomados por discernimento, que vejam com clareza o que está sendo feito. Que não haja espaço para confusão quando a verdade está diante dos olhos. Que as palavras ditas contra mim se esvaziem diante da luz que vem de Deus. Santa Bárbara, protege minha reputação das mãos de quem tenta manchá-la por inveja, por despeito ou por desejo de controle. Que o que está sendo dito nos bastidores seja confrontado com a verdade dos fatos. Que nenhuma trama criada com mentiras me tire a paz. Que nada daquilo que é dito na intenção de prejudicar ganhe poder sobre minha história. Que o Senhor permita que cada palavra maldosa pronunciada por esse inimigo caia por terra. Que não haja continuidade nas intrigas. Que os que dão ouvidos a ele sintam no íntimo o desconforto de quem está sendo usado como instrumento para ferir. Que cada nova tentativa dele de me difamar encontre barreiras invisíveis, levantadas pela justiça divina. São Bento, que todo ambiente onde ele tentar espalhar sua versão dos fatos se torne solo árido para suas mentiras. Que o que ele diz, por mais bem articulado que pareça, não convença. Que o olhar das pessoas ao meu redor não se deixe enganar por discursos manipuladores. Que meu nome não seja manchado por ideias falsas. Santa Bárbara, protege meu nome como quem protege uma torre sagrada. Que as portas da verdade se mantenham abertas para todos os que convivem comigo. Que a convivência revele quem realmente sou. Que a verdade não precise se impor com gritos, mas que se manifeste naturalmente na sinceridade das minhas ações. Deus eterno, que conhece os corações e os pensamentos de cada um, que tudo observa em silêncio e tudo compreende, que o que foi falado de maneira traiçoeira seja iluminado pela tua justiça. Que os que escutaram a mentira se vejam diante de situações que desmascarem a falsidade. Que os fatos se encarreguem de demonstrar que não há fundamento nas acusações que esse inimigo inventa. Não peço que ele seja punido com amargura, mas que não tenha mais poder sobre o que os outros pensam de mim. Que a língua dele perca o domínio sobre os ouvidos alheios. Que os sorrisos falsos se desfaçam. Que as máscaras caiam. Que a manipulação cesse. Que tudo que tenta criar em segredo seja desfeito diante da verdade. São Bento, intercede para que eu não precise viver me justificando, explicando, me defendendo do que nunca fiz. Que minha conduta fale mais alto do que as palavras dele. Que meu caráter seja meu escudo. Que minha retidão seja reconhecida sem que eu precise provar nada. Santa Bárbara, acalma meu espírito quando me sentir injustiçado. Que eu não seja tomado pela raiva. Que eu não deseje vingança. Que eu apenas confie na verdade e na justiça de Deus. Que o tempo se encarregue de mostrar quem é quem. Que a verdade vença, sem precisar ser imposta. Que meu nome, meu trabalho, minha dignidade não sofra mais com as ações de quem não me respeita. Que as pessoas que me conhecem saibam distinguir o que é verdadeiro daquilo que é semeado com intenção suja. Que nenhuma armadilha verbal tenha efeito. Que nenhuma distorção prospere. Deus de justiça, diante da tua sabedoria, toda mentira é pequena.
Nada fica oculto. Tudo vem à tona. Que esse inimigo se depare com a limitação de suas próprias intenções. Que ele veja que não há mais espaço para suas fofocas. Que os frutos da verdade sejam colhidos por aqueles que observam os fatos. Que a difamação não alcance os corações puros. Que a verdade brilhe com discrição, mas com segurança. São Bento, que a paz retorne aos meus dias, mesmo quando sei que estou sendo alvo. Santa Bárbara, que minha mente não se desgaste por aquilo que está sendo dito, pois a verdade não precisa correr. Ela apenas permanece. Hoje elevo meu pensamento em direção ao alto, clamando por vossa presença firme diante de tudo que se oculta nos cantos escuros onde o mal se alimenta de intenções perversas. Diante de vós, coloco a realidade que poucos compreendem, mas que se faz presente em muitas batalhas silenciosas. Há um inimigo que se serve de caminhos distorcidos, que não encontra paz senão na tentativa de atingir aqueles que vivem na luz, e que procura, por meios escusos, lançar sobre mim cargas espirituais, invocações obscuras, desejos ardilosos e correntes carregadas por encantamentos sombrios. Não se trata de medo, mas de vigilância. O que foi lançado não veio das mãos de Deus. Foi gerado em pactos distantes da verdade, guiado por rituais sem luz, por invocações que caminham em direção contrária à vida. Ele, meu pior inimigo, recorreu a meios que tentam aprisionar aquilo que não pode ser dominado. Tentou canalizar o peso de práticas espirituais corrompidas para que me atingissem, para que me impedissem de andar com segurança, para que minha mente ficasse perturbada, para que meu corpo carregasse fadiga inexplicável, para que minhas conquistas se afastassem de mim. São Bento, conhecedor da batalha entre o bem e o mal, defensor contra as ciladas do espírito maligno, protege meu corpo, minha casa, meu nome, meus caminhos e tudo que carrego comigo. Que cada tentativa feita por esse inimigo por meio de rituais tenebrosos seja anulada por tua vigilância espiritual. Que todo envio negativo seja quebrado. Que nenhuma palavra pronunciada em rituais de amarração, encantamento ou maldição encontre espaço onde tua cruz estiver presente. Que os olhos de Deus se voltem com atenção para os ataques que foram preparados em silêncio e que a justiça divina atue, desarticulando tudo o que foi construído no oculto. Santa Bárbara, tu que não te curvastes diante de ameaças, tu que enfrentaste a fúria de homens corrompidos pela escuridão, intercede diante de Deus para que nenhuma magia obscura consiga penetrar os espaços da minha existência. Que nenhum altar erguido contra mim receba sustento espiritual. Que nenhuma oferenda feita com meu nome se mantenha ativa. Que nenhuma invocação feita para o mal com a intenção de atingir minha vida espiritual, mental ou física tenha mais poder sobre mim. Deus eterno, que não ignora aquilo que muitos não veem, olha para este clamor e caminha à frente de mim como escudo contra tudo que não compreendo. Que os portais por onde esse inimigo tentou me alcançar espiritualmente sejam selados. Que todos os instrumentos usados em bruxarias ou feitiços com meu nome percam o sentido. Que os objetos consagrados para me atingir sejam desativados pela presença divina. Que nenhuma corrente oculta mantenha minha vida travada, que nenhuma sombra continue pairando ao meu redor por conta dessas práticas. São Bento, traz o sinal da cruz como marca de proteção em tudo que me pertence. Que a cruz seja a marca que anula todo símbolo contrário, que corta toda a linha traçada por esse inimigo em rituais sombrios. Que o mal que me foi enviado retorne para o nada. Que as energias baixas, ativadas em meu nome, sejam silenciadas. Que o desânimo, o cansaço inexplicável, os atrasos injustificados, os pesadelos recorrentes e toda forma de inquietação causada por essas práticas desapareçam por completo. Santa Bárbara, guerreira celestial, entra nos lugares onde esses rituais foram feitos e intercede para que toda ação contra mim cesse. Que o fogo do céu que um dia te protegeu seja o mesmo que consuma os trabalhos feitos contra minha vida. Que a presença espiritual desse inimigo perca a conexão que tentou estabelecer com os mundos ocultos. Que os olhos daqueles que tentaram me atingir fiquem cegos diante da proteção que me cerca. Que os espíritos convocados para agir contra mim se dispersem.
Que não haja morada para eles onde eu estiver. Que não encontrem abertura, nem brecha, nem caminho. Que percam toda ligação com minha realidade. Que o nome que carregam, as palavras que usam, as alianças que firmaram, tudo seja interrompido pelo poder que desce do alto. Senhor, que nenhuma corrente espiritual negativa encontre continuidade em minha vida. Que tudo que foi feito em oculto para bloquear minhas conquistas, adoecer meu corpo, confundir minha mente ou afastar minhas bênçãos seja aniquilado pelo teu agir silencioso. Que os efeitos desses ataques sejam desfeitos, que não permaneça nenhum rastro, nenhum vínculo. Que a luz esteja presente em tudo que me cerca. São Bento, guia-me pelos caminhos seguros. Que a tentação de reagir com ódio não encontre abrigo em mim. Que eu não procure vingança, mas justiça. Que o mal não encontre alimento em minhas atitudes. Que eu permaneça em paz, mesmo sabendo das ações desse inimigo. Que minha energia vital não seja drenada por nenhuma invocação feita por ele. Santa Bárbara, que minha proteção espiritual seja firme, impenetrável, estável. Que nenhum ritual feito sob as trevas tenha permissão para tocar meus passos. Que eu continue com serenidade, mesmo quando souber que o inimigo insiste. Que as bênçãos de Deus caminhem ao meu lado e estejam acima de tudo que tentaram fazer contra mim. Que o inimigo reconheça sua impotência diante da presença divina. Que se veja cercado por sua própria limitação. Que compreenda que o que tentou atingir não se abala com encantamentos, porque está sustentado por algo que não se dobra. Que ele não consiga mais acionar as energias que alimentou. Que tudo se encerre, sem precisar confronto direto, mas com a força da intervenção divina. Senhor, guarda minha mente da confusão. Protege meu coração da angústia. Preserva minha casa de qualquer rastro dessas práticas. Que nada permaneça, que nada continue, que tudo aquilo que não foi gerado em luz perca direção. Que meus caminhos fiquem limpos, leves, claros. São Bento, mantém tua cruz à frente de cada passo que eu der. Santa Bárbara, mantém tua espada espiritual em prontidão diante de qualquer ameaça. Que os céus estejam sempre atentos. Que o mal seja barrado antes de se manifestar. Que minha vida seja reflexo da proteção divina, e que nenhum encantamento tenha poder maior que o propósito que carrego. Neste instante volto meu coração para o céu, pedindo que cada olhar espiritual atento a este pedido esteja presente neste momento. Há um inimigo que, movido por desejos obscuros, não aceita a existência do bem quando ele se manifesta em quem não se dobra à maldade. Esse inimigo, com sede de domínio e vaidade, age nas sombras com más intenções, alimentando desejos que não pertencem à luz, buscando meios para lançar contra mim presenças que não são conduzidas por Deus, mas por aquilo que se esconde em trevas e confusão. Ele não ataca com as mãos, mas com pensamentos envenenados. Não usa armas visíveis, mas recorre a caminhos escuros, onde tentações ocultas são ativadas e intenções baixas ganham forma espiritual. Não age por necessidade, mas por desejo de controle. Não se move por dor, mas por orgulho ferido. E no silêncio das noites e nos vazios dos dias, lança ao meu redor perturbações, ruídos, atrasos, inquietações e laços que tentam amarrar aquilo que Deus um dia já abençoou. São Bento, cuja proteção espiritual resiste aos ataques ocultos, seja escudo contra cada seta que foi enviada. Não por vaidade, não por desprezo, mas por justiça. Que tudo aquilo que foi ativado contra mim retorne ao seu ponto de origem, não por vingança, mas para que aquele que me quer mal entenda o peso das escolhas que fez. Que cada energia ativada sob o nome do mal, que cada sombra lançada para atingir meus passos, que cada invocação feita para me ver cair, perca direção e encontre apenas o ponto de onde partiu. Santa Bárbara, fiel diante dos que tentaram destruir tua fé com ameaças e prisões, auxilia nesta batalha espiritual que não se vê com os olhos, mas que corrói tudo que é leve quando não é combatida. Que a proteção divina se faça presente diante do que não compreendo, diante do que não consigo enxergar,
diante daquilo que age no silêncio e se esconde sob a aparência de normalidade. Que cada tentativa desse inimigo seja transformada em impotência, não por mãos humanas, mas pelo olhar justo de Deus. Há uma sede de me ver derrotado. Há alegria nas pequenas dificuldades que enfrento. Há contentamento por parte dele quando sabe que me sinto cansado ou desanimado. Ele se alegra com tropeços, não por justiça, mas por inveja. Ele se satisfaz em me ver confuso, não por zelo, mas por desejo de apagamento. São Bento, intercede para que esse ciclo seja interrompido, para que esse veneno que ele mesmo criou se vire contra ele, e que o aprendizado venha pelo peso que retornará. Que ele sinta o gosto amargo daquilo que desejou a outro, não para que sofra gratuitamente, mas para que entenda, por fim, que o mal que se deseja aos outros jamais se descola de quem o envia. Santa Bárbara, clama ao céu para que a justiça que não falha mostre a ele que cada pensamento cruel, cada articulação em segredo, cada semente de maldade que lançou, não encontrou solo fértil, mas retornou como vento contrário. Que ele, ao ver que nada do que tentou contra mim próspera, se confronte com a verdade de que ninguém pode tocar o que está protegido por Deus. Senhor, não peço que ele seja destruído, mas que aprenda. Que o que ele causou aos outros um dia seja sentido por ele, para que saiba, sem intermediários, que o caminho que escolheu traz retorno. Que não se permita mais agir sem consciência. Que as palavras ditas em maldição se revertam, que as energias invocadas para me atingir façam curva e se apresentem diante de quem a chamou. Que os olhos dele, ao verem que nada conseguiu contra mim, se abram para a verdade que sempre negou. São Bento, protege minhas decisões para que não me afaste do que é justo. Guarda meu interior para que não caia na tentação de responder ao mal com mais mal. Que minha presença continue em paz, mesmo quando sei que sou alvo. Que os ataques sejam percebidos por Deus antes de me atingirem. Que nada do que foi enviado com o nome do mal tenha autoridade sobre meus passos. Santa Bárbara, mantenha ao meu lado a firmeza que te sustentou. Que eu não trema diante de boatos, de ameaças, de comentários mentirosos, de energias carregadas por desejos ruins. Que meu nome não esteja no altar de quem deseja destruição. Que nenhuma corrente espiritual me cerque por meio das intenções desse inimigo. Que tudo que sai das mãos dele com o objetivo de me prejudicar, se curve ao poder daquilo que é maior. Deus Todo-Poderoso, aquele que não se engana, aquele que observa o invisível, aquele que conhece as origens e as finalidades de cada movimento, age sem ruído, mas com exatidão. Que toda rede espiritual lançada sobre mim, amando desse inimigo, se desfaça diante da tua presença. Que não exista mais abertura, nem passagem, nem continuidade. Que nada mais se mantenha de pé onde ele plantou desequilíbrio. Que o retorno aconteça, que o reflexo se imponha, e que a consciência dele desperte, ainda que tardiamente. São Bento, que cada pensamento negativo que esse inimigo alimentar seja anulado antes de se materializar. Que o que ele desejar de ruim, veja acontecer em sua própria vida, para que compreenda o peso do que causou. Que aprenda sem precisar destruir mais ninguém. Que entenda sem causar mais dor. Que se veja cercado pelo próprio veneno e, então, busque uma nova direção. Santa Bárbara, não deixes que esse inimigo continue acreditando que pode agir sem consequências. Que sua influência se esgote. Que suas palavras percam força entre os que ele tenta manipular. Que sua imagem desmorone diante da verdade. Que ele não consiga mais tocar em destino alheio como se tivesse direito. Que seus ataques sejam enfrentados com a serenidade de quem está guardado pelo céu. Que todo poder maligno enviado a mim perca o caminho. Que toda tentativa oculta de causar ruína seja desfeita. Que todo peso espiritual que não partiu de Deus se quebre e não encontre mais direção. Que eu caminhe em segurança, sem carregar as correntes que esse inimigo tentou colocar sobre minha vida. São Bento, fecha as portas que ele tenta atravessar para me atingir. Santa Bárbara, mantenha a sentinela nos lugares onde ele tenta operar. Que minha paz permaneça.
Que o mal se afaste, que a justiça se cumpra, e que a lição chegue até ele, clara, inevitável, definitiva. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.